aí, seus malucos e suas malucas! Todo mundo pronto aí pro TL2? Pedro Oliveira chegou por aí, bom dia, mestre! Roberto Batista também, segundo tempo, bora! O Tibé também tá por aí, TL2, voadora de dois pés no like agora, turma. Já cheguei deixando like aí, pessoal. O Arthur Silva, bom dia novamente! O que tu tava fazendo, hein? O que tu tava fazendo aí antes de entrar na live? Na mínima, eu tava editando o palpite lá, né? Tava editando os palpites. Tô pegando teu jeito aí, Arthur. Bruno Santos, segundo tempo de treinos livres. De hoje, sim. Amanhã tem terceiro tempo. Amanhã pela manhã cedinho, hein, galera? Amanhã é 8 horas da manhã. Tem que acordar cedo aí. O Adalto Roberto tá por aí. Fala, Cris, bom dia. Vamos acompanhar TL no canal que tem a melhor cobertura e interação perfeita. Valeu aí, Adalto. Valeu pela parceria. Marcos Souza chegando por aí também. Bom dia, quase boa tarde, seus malucos. Pai, eu já tô com fome, cara. Vou esperar pra comer depois do treino. Rogério Silva também por aí. O Rogério Silva já almoçou, já deve estar no lanche da tarde. O Rogério Silva, diretamente de Portugal. Kumatora tá aí também. Carlão ainda vai ceder posição pro Charlão na última volta. Será, Kumatora? Polêmico, hein? Polêmico. Carlão tá aí, Cris, seu canal só vem ficando cada vez melhor. Muita corrida e rock and roll. Deus te abençoe, valeu. Grande presença, Arthur Silva, deixem um like. Deixem um like aí, pessoal. Marcos Souza dizendo que o Carlão não vai aceitar ceder, não. Olha aí. Será, galera? Será? Será que ainda teremos ordens de equipe? Conforme eu falei no TL1, hein? Se pegarmos a pontuação dos pilotos da Ferrari do Grande Prêmio da Emília-Romanha em Imola pra cá, Carlos Sainz pontuou mais que o Leclerc. Será que Carlos Sainz vai virar o jogo aí na segunda metade do campeonato? Ricardo Vogel, bora lá, Ferrari, Mercedes quebrando Bora lá, Ferrari, Mercedes e quebrando as Red Bull. Agora entendi. O que é que vocês acham que vai rolar aí, galera? Fórmula 1 93. Oferecimento: Brahma Shopping, Perdigão, Samoa e Colinos. To linger, I ain't some fat old singer. I ain't got a bar to piss on or a damn ring for your finger. But you know, you gotta know, you just gotta know. Alexandre da Mata aí, galera. I ain't driving no Cadillac. Gotta know, but you know, you gotta know.
lembrando a galera aí que essa é a live dos palpites, hein? Essa é a live oficial dos palpites. Vamos lá, seus malucos e suas malucas, agora é TL2, hein? 4 minutos aí pra disparar o cronômetro, o que que a galera tá deixando aqui? O Aldair Machado tá dizendo que a Ferrari lidera e quebra no domingo. Olha aí, ó, olha que comentário legal pra anotar. Comentário muito bacana pra anotar e levar pro vídeo lá da terça-feira da análise da corrida. Deixem seus palpites editados nesta live, pessoal. Gol, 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 diz o Arthur Silva aqui, o nosso editor oficial dos palpites. Marcos Paulo, Carlão for the win. Será que dá Carlão aí, Marcos? Ano passado o Sainz virou, exatamente. Ano passado o Sainz virou o jogo e terminou de virar o jogo exatamente na última corrida da temporada. Exatamente no Grande Prêmio de Abu Dhabi. Bruno Santos Veras, Grande Prêmio da Hungria, marcou as primeiras vitórias de três pilotos campeões. Damon Hill, Alonso e o Button. E a primeira vitória também de outro grande piloto, né? Nosso querido Heikki Kovalainen. Galera, vocês assistiram o vídeo que eu trouxe ontem pro ar, aqui no canal, falando sobre alguns fatos históricos, alguns grandes prêmios da Hungria históricos. Tem muita coisa boa que aconteceu na Hungria. Coisa boa, entre aspas, né? Porque dentre essas coisas boas, teve aquele acidente do Massa lá em 2009. Tivemos algumas derrotas melancólicas de brasileiros ali. Mas tivemos algumas coisas muito bacanas, algumas performances impressionantes. É um circuito geralmente criticado, né? Pelas dificuldades de ultrapassagem, mas teve muita coisa boa acontecendo na Hungria. Galera, assim, ó. Grande Prêmio da Hungria foi a primeira vitória de muitos campeões mundiais. De muitos, não. Três, como trouxe aqui o nosso querido Bruno. Meu palpite pro Grande Prêmio da Hungria, galera. Pole position, Charles Leclerc. Tá. Corrida no domingo, George Russell vence, Carlos Sainz em segundo, Lando Norris em terceiro. Tá anotado aí? Primeira vitória de George Russell, um futuro campeão da categoria. A primeira vitória do Russell vai ser na Hungria esse ano. Tá, a Mercedes vai andar num ritmo muito próximo dos caras aí da frente e vai ganhar na estratégia. Quem vai mandar muito bem na estratégia também vai ser o Carlos Sainz. Porque ele vai desobedecer a equipe. Ele vai fazer a estratégia dele. Se ele obedecer a Ferrari, a estratégia vai ser uma bosta. Então anotem aí, ó. Charles Leclerc faz a pole, tá? Treino classificatório amanhã. Charles Leclerc, o senhor pole position da temporada, vai ficar com mais uma pole position. Top 3 no domingo. George Russell, Carlos Sainz, Lando Norris. E tenho dito. Tuareg já tá deixando o palpite dele aí, ó. Classificação Leclerc, Verstappen e Sainz. Corrida Leclerc, Sainz e Russell. E vai quebrar a banca. Não vai, não. Marcos Souza. Carlão vai usar o famoso no do Max Verstappen em 2015.
Gabriel Camargo, bom dia galera, bom dia Cris, conferi o canal do Alexandre da Mata que tu indicou no TL1 da semana passada, top demais, o cara canta muito. O Alexandre da Mata é bom demais, cara, ele tava em turnê na Europa, acho que ele já voltou até pro Brasil, mas tava fazendo turnê na Europa, tá galera? Cara, não é pouca coisa não, olha onde é que o nosso rock vai e a gente nem sabe. Tipo, o pessoal lá de fora aprecia demais o que é produzido aqui dentro e a gente não faz nem ideia que tá rolando. Então eu faço questão, cara, de trazer esses caras pra cá. Trazer esses caras aqui pro canal. Galera, cronômetro disparado. Já temos carros na pista. Vettel entrando primeiro, o nosso mais novo aposentado aí já tá com pressa. O Stroll vem logo atrás, Magnussen, Bottas tá por ali também, Guan Yu Zhou, Ricardo, Sérgio Pérez. O nosso querido Dimitri tá por aí também, já deixou o palpite dele no quali, P1 Leclerc, P2 Max, P3 Russell, corrida, P1 Russell, P2 Sainz, P3 Norris, ah, tu foi comigo, né, meu caro? Quer dividir o prêmio, né? Não quer me deixar ganhar sozinho? Tamo junto, Dimitri, nós vamos quebrar a banca, é com nós. O Mator aí destacando que hoje é aniversário do nosso querido Alonso, o mais jovem piloto da Fórmula 1, 41 anos. Pô, cara, eu chamo o Alonso de velho e ele é um ano mais velho que eu só. É impressionante. Bruno Santos deixando o palpite dele aqui. Corrida. Ou Ferrari ou RBR vence. Treino, Leclerc em primeiro, Verstappen em segundo, Pérez em terceiro. Isso aí é roubada a máquina, Bruno. Isso aí não vale. José Pedro Jardim tá por aí. No TL1, o Hamilton continua levando o pau do Russell. Aê, José, fica só destacando o Hamilton levando o pau do Russell. Corrida passada não deu, hein? Corrida passada não deu, meu querido José. Ricardo Vogel, P1 Leclerc, P2 Max, P3 Bottas. Ah, é Max? Max Bottas, P3 Sainz. O Marco Souza no quali, P1 Leclerc, P2 Sainz, P3 Verstappen. Corrida se mantém o top 3. Ah, tá bom, hein? É um resultado bem bom. Pro campeonato é um resultado muito bom. Ricardo Vogel, entra um safety car, lasca todo mundo e o militão domina o final da corrida. Não é militão, é militão. Botequim GP chegou aí, grande Will, grande presença. Luiz Guilherme dizendo que o Vettel vai fazer falta, pelo menos pra ele. É, cara, eu vou te dizer assim, como pessoa ali dentro do grid, sim, né? Como presença dele ali, como um cara... tetracampeão mundial, um cara aí que tem atitudes bacanas aí dentro do meio da Fórmula 1, vai fazer falta sim. Agora, dentro da pista, eu já acredito que, na minha opinião, o tempo dele já foi na Fórmula 1. O Adalto também já deixou o palpite dele aí, corrida P1 Leclerc, P2 Sainz, P3 Russell, P4 Hamilton, P5 Max, P6 Pérez, P7 Vettel, P8 Schumacher, P9 Albon, P10. P9 Albon e P10 Albon. O Albon vai fazer P9 e P10, é isso, Adalto? Tu tá de sacanagem comigo, né? Aldeci Costa disse que ficou massa, eu assisti, tá falando do vídeo que foi ao ar ontem, né? Sobre grandes prêmios da Hungria. Marcos Paulo deixou dele aqui, ó, a classificação. Sainz, Leclerc, Verstappen. Corrida, Sainz, Verstappen, Russell. Nem precisa editar o vídeo, só printa esse e acabou. Fechado. José Pedro Jardim, dobradinhas brasileiras na Hungria. 1986 e 1987. Nelson Piquet e Ayrton Senna, sucessivamente. Marco Souza dizendo que se eu acertar esse palpite, posso jogar na Mega Sena. O Dimitri disse que eu copiei dele. Tu copiou de mim aí, Dimitri. Só porque tu tá na Grécia aí, tu recebe as informações antes, né?
Tu tá aí de sacanagem, Dimitri. Rogério Silva, Poli Leclerc, corrida P1 Verstappen, P2 Hamilton, P3 Alonso. Olha ali, ó, Alonso no pódio. Podia vir um pódio pro Vettel também, né? Ia ser bacana. Ia ser bem legal o Vettel pegar um pódio aí. O ano passado ele tinha pego, né, galera? O ano passado ele tinha pego o pódio, mas aí se ferrou no final porque não tinha combustível suficiente pro pessoal fazer a análise. Não tinha a quantidade mínima. Galera, Leclerc 1.18.911, Verstappen 1.19.654, já, e com pneu médio, hein? Eles já estão na casa de 1.18 com pneu médio. Vai baixar bastante os tempos aí em relação ao TL1, pelo visto. Grande chance, hein? Grande chance de baixar bastante os tempos aí em relação ao TL1, pessoal. Galera que estiver chegando por aí, já deixa o like, já se inscreve no canal. Vamos lá, pessoal. Não esquece de deixar o like e de se inscrever no canal. Aldeci Costa dizendo que o Alonso 41 e tu 51. Hoje também, Aldeci. Se tiver de aniversário hoje, tu ganha um parabéns do Rock and Race. Que vale mais do que dinheiro. Danner Batilana, corrida 1. Hamilton. Ó, o Hamilton vai ganhar. 2 Russell, dobradinha da Mercedes. Terceiro Sainz. Ah, seria espetacular, Danner. Mas eu acho que não dá dobradinha da Mercedes, não, hein? Mas seria muito bacana. Ah, seria muito bacana. O Tibé dizendo que o Norris pode ser uma surpresa aí, hein? Olha, a McLaren surpreendeu no TL1. Vamos ver o que eles vão fazer agora no TL2. Ó, o Dimitri mandou um superchat aí. Valeu, Dimitri! Um superchat em euro. Cara, quando vem superchat em euro aqui, eu dou pulo de alegria. Com esse superchat em euro aí, cara, eu consigo comprar o rancho do mês aí. Consigo encher a geladeira pra um mês. Valeu aí, Dimitri. Valeu pela parceria. E tá dizendo que eu copiei dele. Confere na minutagem. Meu palpite foi antes do seu. Vou conferir. Vou conferir. Depois da live, vou conferir. Vocês estão aí de sacanagem. Vocês querem me enlouquecer. Antônio Carlos Júnior chegou cedo aí agora, hein, Antônio Carlos. Valeu pela presença. Bigora Brito. Sainz. Só disse isso. Tá bom, concordo. Leclerc primeiro, 1.18.911. Sainz segundo, 1.19.548. Verstappen terceiro, 1.19.654. Pérez quarto, 1.22.62. Alonso quinto, 1.20.314. Albon sexto, 1.20.670. Olha o Albon aí, hein, galera. Será que o Albon pontua nessa prova? Eu falei, quando o Albon fez a segunda pontuação dele na temporada, eu disse que o Albon ia pontuar em pelo menos 10 etapas. Me quebrei feio. Tá muito ruim essa Williams, eu não imaginei que tivesse tão ruim assim. Ó, o Will deixou o palpite dele aqui também, ó. Quali, Sainz P1, Leclerc P2, Verstappen P3 na corrida. Sainz P1, Verstappen P2, Leclerc P3. Tu tá confiando na virada do Sainz pra cima do Leclerc aí na segunda metade da temporada, Will? Tu que é um adepto aí do Carlos Sainz, tu confia nessa virada aí do Sainz, que nem como foi no ano passado? A Girly Pet tá dizendo aqui que Verstappen no muro da Hungria. Vamos anotar esse comentário aí pra análise do vídeo lá na terça-feira também, girl. Reginaldo Ferreira Campos no quali, 1 Leclerc, 2 Sainz, 3 Verstappen. Na corrida, 1 Sainz, 2 Verstappen, 3 Norris. Vamos ficar de olho na McLaren aí, galera. Vamos ficar de olho o que a McLaren consegue fazer aqui nesse TL2. O TL1 da McLaren foi bom. Marco Souza dizendo que a Mercedes já fez muita dobradinha nos últimos anos. Chega, né? Marco Souza tá dizendo que com esses 10 euros dá pra dar de entrada numa caixinha de leite. Cara, que absurdo, cara. Eu tomo bastante leite, tá? Eu gosto de leite. Tomo leite, café com leite e tal. E consumo bastante leite aqui em casa. Eu chego a me apavorar quando tenho que comprar leite. Thiago Lázaro, P1 Max, P2 Russell, P3 Leclerc.
ficou interessante esse Russell no P2 aí, mas o Russell vai conquistar a primeira vitória dele nesse final de semana. Ó, Josué da Silva, P1, Russell, P2, Hamilton, P3, Alonso, dobradinha da Mercedes aí também pro Josué. João Paulo Estevão Preto, o João é o nosso cara das fichas de fliperama aí. Quantas fichas tu vai apostar aí, meu caro João Paulo? Primeiro Leclerc, segundo Sainz, terceiro Verstappen. Pra corrida, primeiro Sainz, segundo Leclerc, terceiro Norris. A galera tá acreditando aí no Norris, hein? Ó, o Dimitri tá dizendo que dá 2 maços de cigarro ou 4 litros de gasolina, 10 euros. Pô, cara, as coisas não tão fáceis por aí também, hein, meu caro? Não estão fáceis por aí também, pelo visto. Ó, o Will já tá dizendo que o Sainz é primeiro piloto da Ferrari. Tu acredita realmente nisso ou tu tá tentando se convencer, Will? O Marco Souza tá dizendo que é adepto do Sainz e diz que o Sainz vai virar sim pra cima do Leclerc e ser vice-campeão. Vejo chances disso acontecer sim, hein? Guilherme Martins está destacando para nós aqui que neste grande prêmio tem a atualização da Haas do Magnussen. Real, real, é isso aí mesmo. O Magnussen está com a Haas atualizada. Vamos observar aí o desempenho do Magnussen aí também. Cláudio Sacramento dizendo que está acompanhando o TL sem a TV por perto. Nem precisa, né, meu caro? Aqui a gente fala tudo o que acontece. Leclerc vem numa volta boa, hein? Acho que vai melhorar o tempo dele. André Carreiro Lobato chegou por aí também. Bom dia, meu velho. Girly Pet, Chris, melhor investir numa vaca que ir comprar leite no mercado. Será? Arthur Silva já deixou o comentário dele aí, ó. P1 Hamilton, P2 Sainz, P3 Russell. Não vale editar, hein? Kumatora, P1 Charlão, P2 Carlão, P3 Aloncinho. É um bom pódio. O RK Projetos, primeiro Hamilton, segundo Leclerc, terceiro Russell. Bom pódio. Rogério Silva dizendo, 10 euros são mais de 50 reais, mas não gaste isso em cigarros. Tá certo. Luciano Santos, horário do rango aqui na Fiat Betim. E digo, P1 Leclerc, P2 Verstappen, P3 Sainz na corrida, Leclerc, Verstappen e Russell. Legal. Antônio Carlos Júnior dizendo que Sainz é o estrategista da Ferrari. É, cara, eu acho que se tu, Antônio Carlos, for lá e sentar na frente lá do computador e do rádio e criar a estratégia da Ferrari, tu vai ser melhor do que os caras que estão fazendo isso por lá. Tenho absoluta certeza. O Will tá dizendo que postou um shorts essa semana. Sainz será campeão mundial antes do Leclerc. Me cobrem. Tá, vamos cobrar. Galera, depois passem lá no Botequim GP e confiram aí os shorts do Will. E guardem com vocês pra gente cobrar esse cara aí no futuro, hein? Depois ele começa a se esquivar. Pessoal, segue Leclerc em primeiro, 1.18.911, Sainz em segundo, 1.19.548, Verstappen em terceiro, 1.19.654, Pérez quarto, 1.19.891. O Alonso vem em quinto, Stroll em sexto, Zhou em sétimo, Albon em oitavo. Olha o Albon aí, hein? E olha o Stroll em sexto. Gasly em nono, Vettel décimo, Bottas décimo primeiro, Magnussen décimo segundo, Hamilton 13º, Russell 14º. Lembrando aí, galera, que boa parte desse pessoal aí tá tudo com pneu médio. Acho que todos que estão na pista agora estão com pneu médio, pelo que tá aqui no aplicativo. Teve gente fazendo tempo aí até com pneu duro. Acho que as McLarens entraram com pneu duro. Vamos ver esses malucos aí daqui a pouco entrando com pneu macio pra ver o que vai aí. O Metia Bonito chegou por aí também, grande presença aí, Metia, sempre metido nas lives de Fórmula 1. E já deixou o palpite dele aqui, pole vai ser do Leclerc, corrida Verstappen, Sainz e Russell. João Paulo diz que aposta 2 fichas de fliperama, que o pai Verstappen vai abaixar o espírito do filho e ele vai rachar no muro. Ferindo só o carro, tá bom.
É bom, né? Integridade física dos pilotos. É bom que a integridade física dos pilotos seja mantida. Daniel Lima, Cris, Drugovic no lugar do Vettel? Não. Esquece. Não vai rolar. Jairo Júnior Guitar, cheguei agora. Seja bem-vindo, meu velho. A Girly Pet tá dizendo aqui, Cris, pelo preço de um litro de leite por mês dá pra dar entrada numa vaca. Pois é, eu tomo uns 3 litros por semana. Não é fácil. Essa vida de leiteiro. César Augusto Bazani Ribeiro, tô no trampo, só ouvindo você. McLaren no P10 pra ganhar 85? Opa! Mas quanto que tu colocou? Colocou 100? Colocou 100 pra ganhar 85? O Emerson Sperber chegou por aí também. Boa tarde, Emerson. Thiago Lázaro, será Leclerc o novo Bottas? Não, não. Muito diferente um do outro. Pedro Oliveira também deixou o palpite dele aí. Leclerc P1, Leclerc P2, Vespa P3, Carlitos. Bruno Santos dizendo que o Sainz é o novo Rubens Barrichello da Fórmula 1. Não, são estilos muito diferentes. Não acredito que venham se assemelhar. Quase todo mundo no pit aí, hein, galera? Apenas Stroll, Vettel, Tsunoda e Bottas na pista. Pessoal todo no pit. O Emerson disse que fez um palpite aqui pra acertar ou errar sozinho. Pole, Sainz, corrida. Primeiro Sainz, segundo Verstappen, terceiro Norris. É um palpite interessante. Kumatora, onde foi parar todo o otimismo da Mercedes? Está escondido, Kumatora. Está escondido junto com o jogo. Né? Quando eles esconderam o jogo, agora esconderam o otimismo no mesmo lugar. André Carreiro Lobato, quali. Primeiro Sainz, segundo Verstappen, terceiro Leclerc. Na corrida, primeiro Verstappen, segundo Sainz, terceiro Russell. Galera que chegou aí, já deixou o palpite aqui? Deixa o palpite aí, pessoal, pra depois eu dar uma olhada e levar pro vídeo da análise da corrida lá na terça-feira. Aqueles palpites que mais se destacam vão para o nosso vídeo da análise da corrida. Galera que chegou por aí, não deixou o like, deixa o like aí na live também. E já se inscreve no canal aí, pessoal. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Ó, o César Augusto disse que botou R$54 para ganhar 80 e poucos reais. É, tá bom, tá bom, tá bom. É uma odd boa. Ricardo Vogel, quando é que vai ter algum brasileiro de volta na Fórmula 1, hein? Ah, uma hora dessas vai ter. Aguarde, meu querido. O Rubens GP Neto tá por aí. Meu palpite, Leclerc, Sainz e Hamilton. É um bom palpite, meu caro. Pro campeonato, espetacular. Mas domingo vai vir a primeira vitória do Russell, tá, Rubens? Não sei se eu já tinha te contado, mas é isso que vai acontecer. Primeira vitória de George Russell neste domingo. O Diego Mameli, palpite pra pole. Primeiro Leclerc, segundo Sainz, terceiro Max. Palpite pra corrida. Primeiro Leclerc, segundo Sainz. E terceiro Hamilton, tá ali embaixo. Galera tá apostando em dobradinha da Ferrari com Mercedes no pódio. Acho que é o palpite que mais tá se repetindo aqui, hein? O Emerson Sperb tá dizendo pra ver como é secreta a tal da arma secreta da Mercedes. Exatamente. Mas é por isso que ela é secreta. Nem eles conseguem encontrar. Isso é sucesso na causa. É realmente secreto. A Girl tá pedindo aqui pra eu fazer um vídeo falando sobre onde andam ex-pilotos da Fórmula 1 e outras categorias. Mas o Milton Neves já não faz isso?
Hein, não tem um quadro do Milton Neves que ele faz isso? Podemos fazer sim, girl. Podemos fazer. Roberto Machado aqui de Pato Branco. Corrida Hamilton, Russell e Norris. Roberto Machado que vive na melhor cidade do Brasil. E quem acha que não é, tá errado. Não entende nada de cidade no Brasil. Todo mundo no pitch aí, hein, galera? Agora o Albon tá saindo com pneu macio. O Russell tá saindo com pneu macio também. Stroll tá na pista. Não. Stroll nem sabe onde é que tá. George Russell abrindo volta aí, hein, galera? George Russell abrindo volta com pneu macio. Vamos ver o que o Russell faz com essa Mercedes aí. Vamos ver se ele já não vai começar a quebrar meu palpite agora mesmo. Gerson Nogueira disse que já deixou o palpite dele acima nos comentários. Veremos aí, Gerson. O Gerson tem participado seguido aí dos palpites destacados. Alex Albon provocou uma bandeira amarela, hein, galera? Alex Albon parado na beira da pista. E ele vinha fazendo o primeiro setor bom, hein? Ele vinha fazendo um primeiro setor muito bom. Aqueles 300 metros ali depois da linha de chegada, no final da reta dele, foi muito bom. Ficou roxo. Mas já tá voltando pra pista aí. Nada de muito grave com o Albon. Não bateu, só saiu pra área de escape aí. Já vai voltar pra pista. É, se passou feio, hein? Se passou feio o Alex Albon. Pudera que ele fez o início, o melhor início de setor da sessão. Pisou demais e não conseguiu frear. O que o Rubens está dizendo aqui? Barrichello chegou em uma Ferrari que estava em uma tempestade perfeita. Equipe técnica, direção, Schumacher 100% em foco físico e mental. Sem teto e com testes ilimitados. Sainz chegou na xepa. É, tu tá dizendo que o Rubinho pegou melhores ares na Ferrari do que o Sainz? É possível que sim, meu caro. E a Girl tá me dizendo que nada disso, vai ser a primeira vitória do Hamilton no ano. Russell, no. Não, vai ser do Russell, vai ver. O Rubens tá dizendo que, Chris, Russell vencendo na Hungria, o mundo acaba. Ou só vamos beber rios de cerveja. Ah, mas isso aí a gente faz com qualquer um vencendo. Marcos Souza dizendo que a Mercedes escondendo o jogo parece minha mãe guardando as coisas. Nem ela acha. Bom, é uma boa comparação. Muito bom. O Ernest Zobich tá dizendo que Maringá no Paraná é a primeira. É a melhor cidade do Brasil. É nada. Não é. Pato Branco, galera. O Dimitri dizendo que foi um erro do Rubinho ir pra Ferrari. Estava predestinado a ser segundo piloto. É uma visão. É uma visão interessante da situação. Verts, o Chris me diz, você acha que o Russell tem chance de ganhar um título mundial algum dia? Porque mesmo ele tendo um carro não tão bom igual o Red Bull e Ferrari, ainda consegue se sair bem. Tem sim. E aí, ó, subiu pra quarta posição, já se meteu no meio das Red Bulls aí, ó. Russell fechando uma volta aí com pneu macio. 1.19.711, quarto colocado George Russell no momento. Lembrando que esses tempos aí da Red Bull, que ele se meteu no meio, é com pneu amarelo, tá? Com pneu médio. Thiago Lázaro, o Gasly seria um substituto ideal para o Vettel. Daria uma chance para o Drogovic assumir o lugar dele na Alfa. O Gasly vai ficar na Alfa ano que vem, tá? O Gasly não sai da Alfa no ano que vem. Paulo Roberto tá dizendo que o quadro do Milton Neves é feito nas coxas. Pesquisei um jogador paulista que conheço pessoalmente e fez sucesso no Colorado já. Tá, mas então nós vamos derrubar o quadro dele e vamos fazer o nosso. Clayton, vai chover no dia da corrida? Até onde eu sei, é previsão de chuva pra amanhã no classificatório. Acho que pro dia da corrida, não. O Rubens aí pode ajudar a gente aí. Tem previsão de chuva pra domingo, Rubens?
Como é que tá aí no boletim do paddock aí? Tem previsão de chuva pra corrida no domingo? Eu acho que é só pro treino no sábado, né? Ó, o Metia tá dizendo Mercedes. Se eu chegar aí e achar essa arma secreta... Ô, Metia, eu acho que se tu for procurar a arma secreta da Mercedes, é capaz de tu se perder. E ninguém mais te achar. E aí a Ferrari possivelmente melhore. Então é uma boa decisão, tá, meu caro? O Tibete tá dizendo que a melhor cidade do Brasil é Conselheiro Pena, Minas Gerais. Bem capaz. História sobre aviação. No quali, primeiro Verstappen, segundo Leclerc, terceiro Sainz. Pra corrida, primeiro Verstappen, segundo Leclerc, terceiro Russell. O Will tá dizendo que concorda com um amigo acima. Maringá é top mesmo. É, pode ser que depois da tua saída de Maringá, Will, tenha ficado bom. Lando Norris, 1:18.662. É o melhor tempo da sessão até o momento, hein? Lando Norris. 1:18.662, melhor tempo da sessão. A Gil tá pedindo aqui, Cris, se você conseguisse entrevistar algum piloto de Fórmula 1, hein? Eu queria entrevistar o Bottas. Com certeza. Nossa, o que o Lando Norris fez ali, cara? Que levantou uma terra ali no na pista. Que loucura. Vamos ver agora, a galera tá indo pra pista aí com pneu macio. Vamos ver o que esses loucos vão fazer. Alonso sobe para terceiro, hein, pessoal? 1:19.0 pro Alonso, terceira posição. Bruno Santos Vera diz que a melhor cidade do Brasil é Balneário Camboriú. Nem a pau. Celso Gazeta chegou por aí também. Fala, Cris. Boa tarde, galera. Cheguei atrasado, mas cheguei. Vettel sobe para quarto, hein, galera? 1:19.2 pro Vettel. Leclerc já vem pra derrubar o melhor tempo do Lando Norris aí, tá? Já tá fazendo o melhor segundo setor aí da sessão. Segundo setor muito bom do Leclerc. Uma diferença gigante aí em relação ao Norris. Ó, o Rubens já deu a morta aqui, ó. O Vettel sai, entra o Schumacher. E a Haas traz o Giovinazzi. Tu acha... Ó, Leclerc já foi pra primeiro, 1:18.445. Tu acha, Rubens, que a Ferrari manda de boa o Schumacher pra Aston? Pra uma equipe que é cliente Mercedes? Tu acha que de boa? E o Rubens confirma pra nós que previsão de chuva é pra sábado, tá? Pra domingo, previsão de calor, forte calor. E Isaac tá dizendo aqui, se chover na classificação, pode escrever, pole do Russell. Basta lembrar de Spa no ano passado. Vocês que não confiam em mim aí, que estão dizendo que o Russell não vai conquistar a primeira vitória, amanhã vocês vão começar a enxergar o que vai rolar. Galera, Leclerc primeiro, Norris segundo, Alonso terceiro, Vettel quarto, Sainz quinto. Hamilton sexto. O Emerson dizendo que a melhor cidade é Sapiranga. Tá no top 3, hein, Emerson? Tá no top 3. Carlos Alberto dizendo que Taubaté é a melhor cidade. Nem pensar. A Girl tá dizendo que tá chovendo em São Paulo depois de meses. Essa noite também choveu um pouco aqui. Esfriou aqui, galera. Hoje de manhã tá bem frio. Tava 10 graus agora há pouco aqui que eu dei uma olhada. O Rubens diz que a melhor cidade do Brasil é Buenos Aires. Acertou. Aí eu tô contigo.
Tu não vai... Tu que é comendador aí de Guaxupé, não vai defender Guaxupé? A Girly Pack tá dizendo que na França eu falei que o Verstappen bateria e não bateu. Ah, de vez em quando eu erro alguma também, né? Eu não posso ficar acertando tudo. Aí vocês querem demais. Foi 30 minutos de treino aí, pessoal. 30 minutos de treino e nós temos aí um top 3 bem interessante, hein? Tem o Leclerc ali, que a gente já sabe que ele vai ficar. Mas na segunda posição, Lando Norris. Na terceira posição, Alonso. Na quarta posição, Vettel. Olha o Vettel aí, ó. Tá, e o que aconteceu com o Ricardo, que tá em último? Ah, mas agora ele vem numa volta boa. Agora o Ricardo vai subir. Agora o Ricardo sobe. Galera que chegou por aí, que tá online, deixa um like aí pra nós e se inscreve no canal. Se inscreve no canal aí, pessoal, e já deixa o like. E compartilhem a live aí nos grupos que vocês participam, que ajuda muito o desempenho aqui do canal. Newton Marcelino diz que é a melhor cidade onde moramos. Olha, Newton, geralmente a cidade que eu moro, o pessoal diz que não é muito boa não, tá? Geralmente a cidade que eu moro, o pessoal reclama bastante, principalmente no condomínio. Não sei o que acontece. Thiago Lázaro, se a Mercedes constrói um carro competitivo, Russell e Hamilton seria uma dupla para dar dor de cabeça para Ferrari e Red Bull. São dois talentosos pilotos. Na minha opinião, ela é a melhor dupla do grid hoje. Russell e Hamilton, a melhor dupla. O Emerson dizendo que fez 30 graus ontem, ali na região de Porto Alegre, e hoje a máxima não passa de 15. Mesma coisa que aqui. Tá por aí também. O Bruno Santos pergunta aqui, Cris, qual a melhor cidade capital do país e a pior cidade capital? Eu não conheço muitas capitais, tá, cara? Eu não viajei muito aí pra capitais. Mas eu acho que a melhor capital do Brasil é Buenos Aires, como diz o Rubens. Como diz o Rubens GP Neto, a melhor capital do Brasil é Buenos Aires. Eu não sei, cara, tem a impressão que eu, das que eu visitei, assim, acho que Curitiba é uma cidade que eu moraria, assim, que eu gostei. Ah, tem Floripa, né, galera? Tem Vitória no Espírito Santo também, que eu acho que é bacana. Eu vou pra Vitória agora nesse mês. Eu vou tirar umas férias aí, eu vou visitar uns amigos que estão morando em Vitória, no Espírito Santo. Mas eu não saberia dizer não, hein? Eu acho que das que eu visitei, a que mais me agradaria pra morar, pra viver, acho que foi Curitiba. Mas eu não moraria em capital não, tá? Nem em Florianópolis ali também, tem um irmão que mora em Florianópolis, eu não moraria em Florianópolis também. Eu prefiro o interior. O Rubens GP Neto tá dizendo que tá baixando a moral de Guaxupé pra diminuir o preço dos imóveis. Quero construir um autódromo lá. Um oval pra receber a NASCAR. Tô dentro, hein? Precisar de uma mão aí, a gente vai lá. Rafael Francisco, Cris, saiu uma pesquisa em 2018, se não me engano, que é uma das 5 melhores cidades de se viver no Brasil. O IDH é muito bom. Sim, sim, eu lembro disso. Foi um dos requisitos que a gente utilizou para decidir a vinda para cá. Nós viemos para cá, nós decidimos a vinda para cá no final de 2018. Viemos para cá em 2019, eu e minha namorada. E essa pesquisa aí, que saiu ali em 2018, foi um dos critérios aí que a gente utilizou para definir a vinda para Pato Branco. Francisco Santos Ferreira Júnior, boa tarde, já estou ouvindo desde o início, então aqui vai a minha primeira vitória do Lando Norris. Olha ali, ó, com George Russell em segundo e Checo Pérez em terceiro. E a melhor cidade para se viver é Santos, São Paulo. Não, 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 não é.
Melhor cidade Pomerode, Santa Catarina, o Ivan. Tá no meu top 5, hein? Júlio César disse que a melhor cidade do Brasil é Santarém, Pará, onde temos Alter do Chão, Caribe Brasileira. É sério? Tá tirando onda comigo, não deve ser bom não. George Russell reclamando das batidas do assoalho no chão no final da reta de Hungaroring, quando entra na curva. Marco Souza tá dizendo aí que vocês aí moram em excelentes lugares e eu moro em Itaquaquecetuba, São Paulo, um fim de mundo. Cara, Itaquaquecetuba não deve ser tão ruim, o ruim é falar o nome da cidade. Ó, o Mitia Bonito tá destacando pra nós, olha a adaptação do Ricardo chegando aí, ó, Daniel Ricardo nesse momento, quinto lugar, hein. Quinta posição pra Daniel Ricardo, logo atrás do Max Verstappen. Top 5 aí, pessoal, do TL até agora. Leclerc primeiro, Norris segundo, Sainz terceiro, Verstappen quarto, Ricardo quinto. As duas McLarens no top 5 aí no momento. Verts dizendo aqui, Cris, o Alonso tendo um carro igual ao Hamilton, o Alonso seria melhor ou pior? Hoje eu acho que o Hamilton é melhor do que o Alonso. Hoje eu vejo o Hamilton melhor do que o Alonso. Mas o Alonso teve períodos em que ele foi melhor do que o Hamilton. Mas com certeza incomodaria, os dois se incomodariam bastante, com certeza. Ia ser bem interessante de ver. Aldair Machado tá dizendo Diego Mamelli. Não, li errado aqui. Ah, o Clayton, não, seria uma boa Ricardo ir pra Aston Martin. O Aldair tá dizendo que mora na divisa com Araçatuba e Guararapes. Não é bom. Nem faço ideia. Nunca passei perto. João Paulo Estevão Preto. Cris, meu amigo, a melhor cidade é aquela em que qualquer um de nós aqui estamos, pois estamos ligados no Rock and Racing, o melhor canal do YouTube de Fórmula 1. Aposto minhas fichas que você concorda. Eu concordo. Só quem não concorda são os meus vizinhos, que eles não ficam muito felizes quando eu fico berrando aqui durante as corridas. Né, se tu perguntar pra eles o que, que eles acham do Rock and Race, eles vão dizer, uma merda. Só atrapalha o condomínio. Rafael Francisco dizendo que Pato Branco só não tem cartódromo. Pois é, Rafael, mas tinha o melhor do Brasil, né? Pô, era bacana aquele cartódromo que nós tinha. Tomara que o próximo aí seja melhor. Diego Amelli tá dizendo que o bom de morar em Catanduva, São Paulo, é morar perto de São José do Rio Preto e perto de Olímpia, cidade das Termas dos Laranjais. Cara, isso aí tem aqui também. Pede pro Rafael Francisco aqui, nós temos Águas do Verê. É espetacular, muito bom. E se nós quisermos umas águas maiores, tem Piratuba, fica aqui pertinho, aqui embaixo em Santa Catarina. Santa Catarina é o melhor bairro de Pato Branco. Celso Gazeta, Cris, mantém um Insta novo com alguns conteúdos, falo apenas de Fórmula 1 lá, posso divulgar aqui? Pode sim, Celso, eu acho que só não consegue colocar link aqui no chat, porque o YouTube bloqueia, mas pode dar o nome aí, @, que o pessoal procura lá, com certeza, Celso. Pode colocar aí no chat aí o @, ou o nome do perfil que o pessoal pesquisa lá e passa a te seguir. Aldair Machado tá dizendo que Termas do Laranjais é o maior parque aquático da América Latina. É sério? Eita!
Sabia não. Daniel Batilana tá dizendo que Pato Branco tem a Bozena. Tem também. Galera, segue. Leclerc primeiro, Norris segundo, Sainz terceiro, Verstappen quarto, Ricardo quinto, Alonso sexto. E eu acho que essa galera aí, ó, a maioria já tá no pit. Tem uns saindo aí já com pneus duros. Esse pessoal aí já vai pra... Pra simulação de corrida agora nesses últimos 20 minutos aí de TL, hein? Eu acho que os tempos, em termos de marcação de tempo, é isso aí que tá na tabela. Não vai mudar mais nada, tá? O Rubens está dizendo que acha que o Rock and Race e o Botequim GP tem que ir para o Grande Prêmio de São Paulo, para o kart dos podcasters, que rola na quinta antes do Grande Prêmio. Só acho. Cara. Vou falar com o meu empresário e verificar os patrocinadores. Verificar os patrocinadores que queiram investir nesse evento. Com certeza gostaria muito. Daniel Medeiros está dizendo que esta Mercedes é um lixo. Tem que jogar esse carro fora e construir outro. Tu devia ser o chefe na Mercedes, Daniel. José Pedro Jardim diz que é para ter calma, que é só treino. Estamos calmos, José. Quem aqui tá nervoso? Alex Albon tá com problemas na sua Williams. O pessoal já mandou ele ir para os boxes devagar. O Albon tá em 20º, hein, galera? O Latifi tá na frente do Albon, hein? O Albon deu aquela rodada lá no início do treino e não rendeu mais após aquilo. O Will tá dizendo que tá querendo ir pra São Paulo sem ingresso mesmo e comprar de cambista, mas precisa acontecer algumas coisas antes pra eu poder fazer isso. Tipo, Mega Sena? Eu tô contigo, Will, tô na mesma. Aí galera, o perfil do Celso Gazeta aqui, ó. Perfil do Instagram do Celso Gazeta aí, ó. @relargadaF1. Sigam o Celso lá, galera. RelargadaF1. Celso que leva conteúdo sobre Fórmula 1 lá no Instagram. Sigam o Celso lá, galera. Já aproveitam e me sigam também, tá? @Cris8Silvestre. Quem não me segue ainda, segue lá. Tô conseguindo levar um pouco mais de conteúdo pro ar. E pretendo levar mais. Porque quando a gente chega na meta, a gente dobra a meta. Vamos levar mais conteúdo. Me sigam lá no Instagram e no Twitter, hein, pessoal? @Cris8Silvestre. E sigam o Celso Gazeta lá. @RelargadaF1. E pessoal que chegou aí, não deu like, não se inscreveu no canal, deixa o like aí embaixo e já se inscreva no canal, pessoal. O Adalto tá dizendo que a cidade que eu moro tem a maior estátua de bronze do Brasil. Mora em Cornélio Procópio, Paraná. De quem que é a estátua? É do Cornélio ou é do Procópio?
Eduardo Silvani, Cris, o que você acha do Roberto Pupo Moreno? Cara, ele foi um bom piloto. Na época dele lá, ele foi um bom piloto, principalmente quando ele pilotou os carros horrorosos lá, aqueles carros que nem era carro de Fórmula 1. Ele conseguia fazer milagre com alguns carros lá. Foi um bom piloto, nada de muito genial, muito especial, mas foi um bom piloto. O André Carreiro Lobato tá pedindo aqui, Cris, você acha que as Mercedes estão poupando para amanhã e domingo? Não. Eu acho que não. Pode ser que eles tenham testado outras coisas, mas não poupado assim, propositalmente. Talvez eles tenham testado outras configurações. Não sei se pelo fato de ter ter previsão de chuva, de repente alguns aí já não trabalhem com a possibilidade de uma configuração mais mista por conta da chuva. O Aldair Machado tá dizendo aqui que Andrea Moda foi a melhor equipe da história da Fórmula 1. Foi. O Tibé tá dizendo que nunca pilotou um kart, querendo ir em um aqui em Vitória. Dependendo da ocasião, quem for daqui, da Grande Vitória, marcar com o Cris aqui se ele vier. Eu vou pra Vitória dia 18, acho que eu vou pra aí. Dia 18 agora desse próximo mês. Vou pra Vitória. De repente a gente se encontra por aí. Acho que eu vou ficar uma semana por aí. Ah, o Adalto tá dizendo que é a estátua do Cristo Redentor que tem ali. E é a maior da América Latina, de bronze. Ah, bom. Pensei que fosse uma estátua do Cornélio. Oh, o pessoal da transmissão tá dizendo que no domingo tem 60% de chance de chuva para a hora da corrida. E, Rubens, o pessoal da transmissão está equivocado? Bruno Santos está dizendo que a cidade dele tem praia, mas é um lugar complicado para se morar. População de quase 7 milhões de habitantes. Rio de Janeiro. Ah, Rio de Janeiro, né, cara? Aí é cidade gigantesca. Fábio Carneiro diz que a Mercedes está poupando. Tá poupando a Ferrari e a Red Bull de se preocupar com eles. É uma possibilidade. Paulo Jesus Guimarães. Cara, é verdade isso que vejo, Cris. Latifi não é o último. Não é o último. Realmente. Thiago Moura. Qual o carro esteticamente mais lindo da Fórmula 1 pra você? Tu acha o Renault de 2006? Cara, se tu me perguntar isso hoje, eu vou te responder. Se tu me perguntar hoje e amanhã, as respostas vão ser diferentes, tá? Porque cada dia eu vou pensar em um e vou estar gostando mais daquele. Mas eu gosto bastante, cara, do Jordan 191. Primeiro carro da Jordan, aquele verde com patrocínio da 7-Up. Eu gosto bastante da Leighton House, da March, né? Não era Leighton House ainda. A March Leighton House de 1988. Que acho que é o March 881, se eu não me engano. Aquele carro que foi pilotado pelo Maurício Gugelmin em 88. Desenhado pelo Adrian Newey. Então eu fico ali entre o March 881
O Jordan 191. E o MP413, o carro da McLaren de 98. Na minha opinião, um desses três é o mais bonito de todos os tempos. Se tu me pedir pra escolher hoje eu fico com a Marcha. Um. Se é pra escolher um hoje, a Marcha. A Marcha Leighton House de 88. Eu acho as linhas daquele carro coisa mais linda. E aquela cor azul, aquele ciano ali, né? O azul clarinho ali ficou espetacular em cima daquele carro. Com aquelas linhas bem suaves. O bico já em curva. O Adrianinho era foda pra desenhar. Rafael Mesquita, conhece alguma cidade aqui em Goiás? Não, nunca fui pra Goiás. Ah, o Paulo Jesus Guimarães tá lembrando também da Ferrari do Prost. Aquelas Ferraris ali do início dos anos 90, né, Paulo? Aquelas Ferraris eram lindas mesmo. Eram muito bonitas aquelas Ferraris. Eu acho essa Ferrari de agora parecida com aquelas. Pra mim, essa Ferrari, a Ferrari... Nesse ano, pra mim, a Ferrari é o carro mais bonito. Eu acho mais bonito porque é um carro parecido com aqueles lá do início dos anos 90. Gostava demais daqueles carros lá. O Newton Marcelino lembrando aqui do Brabham BT-52B, lá do Piquet de 1983. Bonito também. Parecia um dardo. Bonito aquele carro. Francisco Santos aqui tá botando o Lotus 72D. Rafael de Mesquita tá falando que o Autódromo de Goiânia é um dos melhores do Brasil. Está convidado na etapa da Stock Fórmula 4 no final de outubro. Ah, gostaria muito de ir, hein? O Hamilton deu um salto na zebra, foi pra área de escape. Acho que deu. Deve ter dado uma danificada no assoalho isso aí, hein, seu Lewis Hamilton. Rafael, eu acompanho as etapas aí que acontecem em Goiânia e o autódromo é muito bom. O circuito é bom. Muito bacana. Thiago Moura diz que gosta muito também da Lotus de 2012, pilotada por Kimi e o grande Grosjean. Cara, aqueles carros de 2012 são horríveis. Eu não consigo gostar daqueles carros, com aquele degrau no bico. Clayton diz que achava bonita aquela Benetton de 89. Aí eu acho mais bonita, cara, a Benetton. Se for falar de Benetton ali daquela época, eu gostei daquela, o último carro que o Piquet pilotou ali. De 1991, que é o B191. Fernando Santos falando que a Brabham de 83, muito estilosa, tanto pela cor como pelo design. Era o dardo, né? O carro dardo. Carlão dizendo que Goiás é o Kansas brasileiro. Tu não cansas de falar isso, né, Carlão? Agora eu fui bem na piada, né? Vou entrar pro grupo de stand-up aqui do... De stand-up comedy aqui do Rock and Race. Marco Souza dizendo aqui que aquela McLaren de 2012, com aquele desenho aerodinâmico e a pintura da Vodafone, era muito bonita. É, o único carro bonito de 2012, na minha opinião. A McLaren. O único carro bonito não, pra mim o menos feio. Eu não acho ele tão bonito não. Wesley Moraes dizendo que a Lotus do Senna, pra ele, é a mais linda de todos os tempos.
Alex Rojas. Olá, Cris, parabéns pelo seu excelente trabalho. Valeu, meu velho. Carlos Abreu diz que o carro mais bonito de todos os tempos é o Lotus 72D do Emerson Fittipaldi. É bonito aquele carro, sim. Um carro extremamente inovador, né? O Tibé tá dizendo que essa semana estava assistindo as séries que você fala sobre os carros mais bonitos de cada década. Bom demais. Eu tenho que voltar a fazer. É um dos vídeos que eu mais gosto de fazer. Um dos temas que eu mais gosto de fazer. Eu dei uma parada aí, mas eu preciso voltar a fazer. Os carros mais bonitos, tem muita coisa pra trazer ainda. E os mais feios também, né? Carlão tá dizendo que a Ferrari mais bonita é de 2007 e 2008, do Felipe Massa e Kimi Raikkonen. É quando elas ficaram toda vermelha, né? Que saiu as asas brancas que tinham até 2006. Eu achei bonito também quando lançou na época. Hoje eu já não acho mais, assim, acho que eu tive uma enjoada daquelas Ferraris tudo vermelha. Eu prefiro essa aí agora, que tem as asas pretas. Marco Souza lembrando que a McLaren de 2012 não tinha degrau no bico. Exatamente, por isso que na minha opinião era o menos feio daquela era ali, daquele ano. Ainda bem que aquilo ali durou praticamente só uma temporada, porque... não sei o que estavam querendo com aquele regulamento. Era até triste de ver as corridas com aqueles carros. Clayton dizendo que a Ferrari de 2000 também era bonita. Eu acho uma bonita de 2001. Mas pra mim a mais bonita dos anos 2000 é a 2004. Marco Souza dizendo que as Lotus verde do Jim Clark eram lindas também. É, aquelas Lotus ali eram bonitas mesmo. Que estão aqui, né? Inclusive, está aqui. Jim Clark e sua Lotus aqui. Tá atrás do microfone aqui. Jim Clark e sua Lotus. E aqui atrás tem o Senna, né? Tem o Senna, tem o Piquet ali em cima com o FW11. O FW11B. Do Piquet. O Hugo van der Linden diz que a Alfa Romeo atual pra ele entra no top 10 dos carros mais bonitos. Porra! Eu acho que tá bonito, mas num top 10? De todos os tempos? Muito bom. Rogério Silva disse que sempre gostou da Jordan 191. É, pra mim, é um dos mais bonitos. Esse sim, esse eu diria que tá no meu top 5 ali com certeza. Dos mais bonitos. A Lotus de 92 também é muito bonita, diz o Emerson Sperbi. A Lotus de 92... 92 e 93 ali, né? Elas eram meio parecidas, né? Elas eram... Era muito carro de competição, né? Eu olhava pra aquilo lá... Aquilo era carro de competição pra mim. Era muito... Aquele patrocínio da Castrol. Bastante patrocínio. Aquilo era carro de competição. Parecia meio... Era um carro de Fórmula 1 que parecia um carro de NASCAR. Carlos Alberto dizendo que o Toleman TG184 é bonito. Não acho, né? Não acho aquele carro bonito. Galera, tá encerrando o treino. Cronômetro zerando. Alessandro Lopes chegou por aí e disse que aquela Benetton do Alessandro Nannini é nota 10. É
Ela tinha as entradas de ar em círculo, rente à carenagem. Essa era de 89. Era 88, 89 esse carro aí, né, Alessandro? Acho que 87 já era assim. Já era com as entradas de ar arredondada. Acho que é o B187, o B188 e o B189 eram assim. Se eu não me engano. Talvez um 89 não. Talvez um 87, um 88. Bonito sim. Parecia um caça. Esse carro aí parecia um caça, o desenho dele. O Emerson Espero dizendo que pra ele os carros, na média, os carros mais bonitos são entre 91 e 93. Tô contigo. Entre 91 e 93 saiu muito carro bonito. Os desenhos em si ficaram bonitos, né? As linhas. Olha, galera, temos surpresa aqui no TL2, hein? Pra quem queria ver alguma surpresa, já temos, hein? Leclerc em primeiro, Lando Norris na segunda posição, no TL2. E só 2 décimos atrás do Leclerc. Bom tempo do Lando Norris, hein, pessoal? Um bom tempo aí do Lando Norris. Só 2 décimos atrás do Leclerc. Leclerc primeiro, Norris segundo, Sainz terceiro, Verstappen quarto, Daniel Ricciardo em quinto. As duas McLarens aí se colocando no top 5. O Alonso em sexto, Vettel em sétimo. Olha o Vettel aí também, hein? Olha o Vettel andando bem. Russell em oitavo, Pérez em nono, Bottas em décimo, Hamilton em décimo primeiro, Guan Yu Zhou em décimo segundo, Ocon em décimo terceiro, Stroll em 14º, Gasly 15º, Magnussen em 16º, Mick Schumacher 17º, acho que as atualizações aí da Haas não tão lá tão boas quanto se esperava. Latifi 18º, Tsunoda 19º, Albon 20º. Uma coisa que dá pra destacar aqui também, pessoal, é que nós víamos geralmente ali nos tempos de treino, nos treinos livres das outras etapas, em torno de 8 décimos, 9 décimos, 1 segundo, a diferença dos 4 primeiros para trás, né? Se fosse pegar ali as duas Ferrari e as duas Red Bull, elas geralmente ficavam ali, o melhor tempo, né? O melhor tempo da sessão ficava em torno de 1 segundo mais rápido do que a melhor Mercedes na sessão, ou 9 décimos mais rápida do que a melhor Mercedes. E hoje, por exemplo, o Leclerc ele está 9 décimos mais rápido do que a melhor Mercedes. Só que a melhor Mercedes nesse TL foi 8ª, com o Russell. Tá? O Hamilton, vamos botar o Bottas aqui, né? O Hamilton está 1.1 atrás do Leclerc. Mas o Bottas, que é o décimo, ele está menos de 1 segundo do Leclerc. Tá? Isso que eu comentei para vocês ainda no TL1. O circuito de Hungaroring aproxima mais os tempos dos carros. Tá, isso que vai ser interessante da gente observar aí amanhã, principalmente se nós tivermos aí um treino classificatório com chuva, e principalmente na corrida no domingo, porque os carros devem andar mais próximos, não devem abrir tanta distância quanto se abrem nas outras corridas. E aí qualquer percalço, qualquer problema num pit stop, sabe, qualquer escapada de pista, o cara que tá atrás, ele geralmente não tá tão longe. Então, eu vejo mais possibilidades de termos surpresas nesse Grande Prêmio da Hungria. Por mais que talvez as brigas na pista, as ultrapassagens não sejam tantas. Qualquer percalço que pintar aí, os carros devem estar próximos e deve rolar perda de posição ali momentânea. Certo, galera? Era isso aí, né? De TL2 era isso. Leclerc mais uma vez aí ficando na frente, Norris em segundo, Sainz em terceiro. Bom ver o Lando Norris e o Ricardo ali dentro do top 5. Pessoal, vou encerrar a live por aqui, vou almoçar. A tarde aqui vai ser corrida ainda. Vai ser correria por aqui ainda. Corrida não, corrida é domingo.
E quem não deixou o like, deixa o like aí antes de sair, não esqueçam. Deixem os palpites de vocês aí nos comentários, quem não deixou o palpite aqui no chat. Depois que terminar a live, pode deixar nos comentários, que eu olho também os comentários, além do chat. Não esqueçam de se inscrever no canal aí, pessoal. Quem tiver por aí e não é inscrito ainda, já se inscreva aí no Rockin' Race. Certo, galera? Amanhã pela manhã, 7h45, eu abro live aqui pra gente acompanhar o TL3, o Treino Livre 3. Amanhã pela manhã, 7h45, e às 10 horas da manhã tem Rádio Rockin' Race. Então a gente faz a Rádio Rockin' Race, uma horinha de som e bate-papo. E às 11 horas da manhã, a gente vai direto pro treino classificatório do Grande Prêmio da Hungria. Certo, galera? Valeu pela presença de vocês, valeu aí pelo bate-papo que a gente teve aí no decorrer do TL2. E como sempre, nós vamos nos falando na sequência. Até amanhã de manhã, acordem cedo, lembrem de botar o despertador, tocar aí. 7h45 a gente abre live. Abraço! Até mais!